Hoje eu vou fazer um jogo de banheiro. Eu tô trabalhando com corino. Emendei aqui porque o pedaço não deu, tá? E já fiz aqui uma tira de 4 centímetros que costurei. Já virei ela bonitinho. Como o meu corino é claro, tô com a linha branca na parte de baixo, a linha preta na parte de cima. Eu tenho bastante linha. Então, eu tô usando as linhas que eu tenho, tá, pessoal? E o que que eu vou fazer? Vou lá, toco eu que já fiz, olha. Tirar isso daqui. Eu pesei aqui, tem 600 gramas de malha. Que eu já enrolei, já arrumei, emendei tudinho. E bora fazer esse trabalho aqui e vamos ver como é que fica, tá bom? Me aguarde, eu vou começar ele com vocês. Eu estou trabalhando como eu vi as outras pessoas trabalharem. Eu não sou especialista, sou novata, iniciante e tô seguindo as regras que todo mundo fala aí, tá bom? Me acompanha nessa. Na parte de cima da tampa do vaso, tem essa parte aqui, certo? A tampa do vaso vai ficar assim, deste lado. Ui! E este aqui vai ficar por cima, correto? Para encaixar na tampa do vaso. O que que eu vou fazer? A parte que vai na tampa do vaso, eu vou ter que recosturar aqui nessa ponta. Correto? Eu coloquei nas duas, nessa e nessa aqui, porque eu vou juntar isto aqui. Eu não quero juntar meus frufrus. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou marcar aqui aonde será a emenda. Marcado dos dois lados, o que que eu vou fazer? Daqui pra cá, eu vou passar, eu não vou fazer babado, tá? Eu não sou prática ainda nisso. Daqui pra cá, eu vou na pontinha. Daqui, esta parte aqui, arredondada da parte de cima, eu vou deixar um espaço para que eu possa costurar as duas. E bora costurar, né, gente? Ó. Conto com você para os meus 3 C's, hein? Curtir, comentar e compartilhar. Afinal de contas, eu quero cada dia mais que essas dicas dali, dicas, sejam espalhadas por aí. E ligando a máquina. Sempre preste atenção se você tá costurando no meio da malha direitinho. Olha, a minha tá torta. Gente, isso é tudo coisa de iniciante. E para você aprender que você não precisa desistir. Olha aqui o que eu tô falando da torta. Ficou agora sim, ó. Ela tá do mesmo tamanho. Quando eu uno aqui, ó, tá sem falha nenhuma. Aqui ficou tortinho.
Chegando no outro local da marcação, posso passar para a pontinha. O que que eu vou fazer agora de novidade? De vez usar o meu amigo aqui para levantar assim, ó. Vou entrar na segunda carreira, ok? Então, você pega isso daqui, levanta e vem com ele aqui, costurando aqui lado a lado. Hoje, como eu já experimentei e amei isso aqui, eu vou usá-lo. E eu vou costurar mais um pouquinho aqui. Pra depois colocar este amiguinho aqui. Gente, a gente sempre tem que estar olhando aqui. Isso aqui sai do lugar uma maravilha, muito rápido. Ó, pra colocar isto aqui. Isto aqui já veio com a máquina, tá? O Eduardo já mandou todo o aparelho e este aqui. E ele é bem fácil de encaixar. Ele vai por baixo da lingueta, olha. Quem que é isso? Ao invés de eu ficar levantando aqui, ó, isso aqui já vai me levantar todo o trabalho. Por isso que eu falei que o parafuso de troca rápido aqui, neste caso, não funciona. Porque o parafuso de troca rápido deixa essa peça aqui mole, ela não fica firme como ela deve. Agora, arrumando tudinho aqui, olha, ela tem um guia aqui de bico e ela me levanta todo o trabalho, porque eu vou encher ele todinho de preto. Vou dar uma paradinha aqui no vídeo e volto com isso aqui bem adiantado para mostrar para vocês. Pronta a base do nosso, da nossa. Gente, eu ainda tô sofrendo para terminar o serviço. Agora eu vou escrever a palavra fé. Terminando de escrever a palavra fé. O que que eu fiz aqui, pessoal? Este aqui está com 3 centímetros. Este aqui eu fiz com 2. Ele já fica baixinho, miudinho e não precisa acertar muito aqui. Amei o resultado. E como eu ainda ando com dificuldade de cortar aqui para tirar o trabalho, olha, eu tô achando mais fácil fazer assim. Eu tiro ele aqui mesmo. Já corto a rebarba. Abaixo a lingueta, venho para fora. Abaixo a lingueta. E solto aqui. E a minha
tampa de vaso está quase pronta. O que falta nela agora? Colar, olha. Costurar a parte de trás onde a tampa vai ser presa. Eu já havia marcado início e fim dela para ela ficar retinha aqui nessa parte. E o que eu vou fazer agora é prender bonitinho. Costurar esta parte da nossa tampa. Me aguarde aí. Como eu sou novata nessa história, troquei a sapatilha também. Vou vir aqui devagarzinho, já deixei o espaço para costurar. As duas peças, vou vir empurrando os babados de baixo e segurando os babados de cima, segurando esses babados aqui. Só uma coisa para quem quer escrever alguma coisa. Escrevam do lado do direito. Antes de começar o trabalho. Eu errei na fé, mas não vou errar no amor, não. Eu estou escrevendo à mão livre, tá? Eu já tenho uma certa prática de escrever à mão livre. Então, para mim foi fácil escrever amor aqui. Acertei os erros. No meio do percurso, eu resolvi mudar de letra. Escrevi o amor. Do lado do direito, eu costurei a palavra certinha. E do lado do avesso, onde vai ficar para baixo, ela vai estar espelhada. Porque na hora que eu terminar de colocar o frufru em tudo aqui, só para escrever, aí eu venho por aqui, repasso essa costura. E aí, vou escrever com o frufru aqui na frente. Não esqueçam disso. Eu esqueci na hora da fé, mas não perdi o amor, tá bom? Vou fazer todo esse tapete e depois volto com ele prontinho, com o conjunto prontinho para vocês verem. E assim ficou o nosso conjunto de banheiro. Gente, amei fazer, gostei demais. Lembrando que eu sou novata nisso, não é assim, vai ser a minha praia. Se você olhar bem direitinho e prestar atenção, o meu fé vai ficar de ponta cabeça no vaso. Mas será assim, tá bom? Beijo pra vocês, deixem aí o meu joinha, meus 3 C's. Curtir, comentar e compartilhar. Eu conto com vocês. Grande beijo, até o próximo vídeo.